itu udah naman. Ani. Oh.
liwa. Asa liman makasoy. Ay liwa plus, ay liwa plus. Tes. Dombo meta ni numa mata kita gora tau kita ba bizita ni umat ituan dia sulam manufik manu maus sulam timor malai honi bandera ketas bandera don bometa ne mata o ini tah saya tau nebe kultura ida ne ho di support ta stado no igreja no ti una bonsir pa sociedade civil e ia fate ne amila haketak
Maida. O 30 de agosto, kari kita niya bot na saun, na zon sunigas magmay. Abo haruka ni haruka kita na may tula buwa malo siya ni Dorba. E 9 de setembro, Santo Padre may, hula reman su tumba, mensela kena. Haruka sa kumisaun, mensela kena sa tamba. Biti ho mamay na nahene, ho dihin hula reman sa ato may kuliah na fodari hene. Tula buwa malo sa ato ka, hari estado ida na Roman. Staro na kuko ni maka. Abo kana la sai na umalisa. Ano? Tutuno sa on mai fali ya. Umalulit. Umalulit ini proseso mai kontinua mai feto pola barisir la bele sai. Tamba di Leone ya umarua. Ida abo dombo metania. Toba Fatimba. Maka ide umuri saya mai. Ida abo dombo meta ni servisu fati nebe maka sa ni servisu fati nuri tau lidu, tau lapis, tau bandera, tau rota, maka ya fati dan. Tamane maka, ukun ihera ulun, ihera ikun, ia tasi ia foho, bele, kair ukun ba mebe, tingki hatene ne tamba, abo biala, atu sida ruan uri sinida, bimbe hela, Aileu ne kudi kari tu, dihan. Kita taruh tu serai ulun memos. Aileu mau kuah hamrit net. Taruh tu serai ulun memos. Aileu mau kuah tahan net. Mau fain. Suara no konta ba ina nama hulurai mas. Tamane maka umarane ka umarane umana Roma. Tamane maka umane ami bulu naran lohu muti. Juzan fufusa zaulu fufusa. Lá o sargento, lá o general, mas lá no meio, o real não sabe o que é o que é. E me leia, está tendo a liberdade ou em normas. Em normas, é o bar que temos do nosso doutor, nessa ideia, mas... E não confia meia nesse povo, não confia no discurso meia, etc. Foi assim, é tudo na tuta, o Ramos, tia Barros, é de interrair, né, da minha. Ela ou ela, susta de todos nós, ela, confia no que eu tenho. Confia no que eu tenho. E me seguir a fazer a minha tuta. Ohin itabulo malo hamotu, rai ni ulun, rai ni ain, tasimane, tasifeto, amina subar, aliyo tubut lahutu, bola boa, ya kesi hamotu sai befutu nidia, katak dame no pas hahui hene, kualkeer buat dida, tingke metula bo malus, biti oboro na mama idami tahulane amila lulun biti amila dasa mama, hin hulu remaso hin istado.
Pois o Lord sai do Lord Moro, se volta aí a Reitetuc, e deu tão muito que nem. Tem uma boa tida, mas que ralo e tem muito. E tem a cultura, e tem a rum, e tem a hábito. Oi, Lora, justiça. Lá o que aquela? O louco. Lei a justiça. Lei a juiz de Timor. Lei a procurador de Timor. Lei a Montenegro. O louco que era suzito na minha ala, Sira. Lia na Sira, tudo muito. Bolo comunidade, mãe. Bolo comunidade, Sinubá. E também bem bolo de Ana, na repite, te culiba malu, culiba malu. Eu te resolvi. Problema difícil, te podemos ir a Macaí, a 99, tinha em Ré, 30 de agosto, Italo, 25 anos, para referendo. E tinha malu, Sira, depois do referendo, lá e tinha Massori no bar. E dá-te bolo, filha, fale mais. Mas o problema é de ordem, na repente, e de conseguir a reconciliação boa também, foi exemplo para o mundo também. Na repente. E não é de ordem para nós, na repente, com o livro malo, e na verdade acontece, sim. Na repente. Também não é mais grande, não é aquela. E há problemas para que não veia a comunidade de Sernobá. Lá liga a loura, vale bem. Os vinhos ser a português, mas lá tem, né? Você nem outro bar, loura, vale, lê, português, mas lá. Está a sala tem, né? Está a sala vale no bar. Lá, rebite. E tu nunca resolve o toque. Lá em Sira, tu não é muito bar. E o problema resolve e está com o mal, filho, vale. Também não é hoje. A Turenga ainda é louro especial ainda. Também mai, o hino nacional, mai, marcha, mai, reuto, reuto. E tal dia em dia. E de colher fataluco, e de colher baquino. E de colher mambai, e de colher galole. E de colher teto, e de colher maxai. Não é bem? E tem rum, e tem hábito, cultura, tradição, anessa. E tem nem marca, a luta muito que nem, e a loura especial também de nem. Foi parabéns, bem roto, agradeço te a tebe, substituar a tua ecuse, você está feito toda a semana, e me sira mai, representa a Circeiro que não é lá mai, os votos que até. Carmente Irene, de la Ruma. E também Carmente Instabilidade. Né bem? Agradeço o tempo de minuto. Dia mais de bem mais, o Sidoc. Agradeço o tempo de mais. Nome na briga de hoje, Rússia Cultural.